Gente do mar, dá uma olhadinha na pescaria. Aí, Miguel. E aí, Miguel? Arrebentou? Levanta aí o peixe. Show de bola, Rafael. Obrigado, É o pai do Miguel. Obrigado, velho. Obrigado, Paulo Karate. Obrigado, Sérgio, né? Um abraço. E sempre vem um povinho legal. Aí, ó, dá só uma olhadinha na pescaria. Ó o peixe do Miguel, ó. Não é brincadeira, não. They say you know it, when you know it, I don't know.